acontecendo comigo, não está. Franny, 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 vem cá, vem cá. Tá bom, Fran? Vem cá. Sabe, os motivos de ficarmos juntos na faculdade não valem mais. Somos pessoas diferentes agora. E daí? Eu acho que você sabe disso. Escuta aqui, Franny. Você me ama mesmo. Eu boto a gravata agora, subo aquela ladeira até a Tenda Grande e me caso com você. Você faria isso? Faria sim. Mas toda essa gente... Você nem conhece metade deles. Você e eu. Está pronto? Nisto? Eu acho que estou. Prefeito.